E aí, galera do meu canal do YouTube, com saudade de vocês. Eu estou aqui num lugar que eu adoro ficar, que eu gosto. No meio das plantas. Eu gosto muito. Tem material orgânico aqui para mostrar para vocês que eu faço. É muito legal você estar no meio da natureza, fazer as coisas que você gosta. Eu vou mostrar aqui, só um momentinho. Vou dar uma viradinha na câmera, só um momento. Aqui está, olha. Esse aqui é o material que eu faço, orgânico. Olha aí. Estrumo orgânico. Olha aí essas garrafas aqui. Vitamina de pra botar em planta, olha. Não tem água misturada não, é tudo natural. Tem essa bacia aqui de estrumo. Tem esses barris aqui que eu boto, ó. Essas folhas secas que eu boto. Misturo com as cascas de alimento. São as vasilhas que eu uso. Aqui, ó, um pé de limão aqui, orgânico. Não é legal? Aí, gente, muito legal. Olha aqui. Tem pé de manjericão. Aqui. Aqui tem outros pés de pimentinha verde. Aqui, ó. Olha o outro pé de limão. Pé de limão. Ali, ó. Aqui tem pé de cidreira. Aquele outro lá, do lado da cidreira de sacaca. Esse pé aqui é de ata. Pé de ata. Tá nascendo algumas aqui, ó. Aqui. Elas estão um pouco escondidinhas, porque elas, no meio das folhas, às vezes a gente não dá pra ver, ó. Esse é outro aqui, ó. Muito show, né? E aí? Isso, gente. Quem gostou, clique no joinha, se inscreva no meu canal, certo? Da próxima vez mostrarei mais coisas bacanas que eu faço. Até o próximo vídeo, galera. Um grande abraço e compartilhe, viu? Compartilhe o vídeo e se inscreva no canal.